Gente, as estrelas são tão bonitas, né? É, e pensar que elas sempre estiveram ali. Na verdade, não. O universo também teve um início, há bilhões de anos. Quê? Não. Sim, ele se formou depois de uma grande explosão. Que legal! Eu queria tanto ver esse momento. Teríamos que voltar quase 14 bilhões de anos. Então, não vamos perder mais tempo. Tem certeza que é aqui mesmo? Bem-vindos! Conheçam a atração mais extraordinária de todos os tempos! Prepare-se para começar! Nós só precisamos voltar no tempo mais um pouquinho! Estamos na singularidade inicial, quando o universo tinha o tamanho de apenas um átomo! Uau! Segurem-se, porque o universo vai nascer a qualquer momento! Nós chamamos isso de Big Bang! Ah, desculpa, senhor, por que Big Bang? Apertem os cintos! O redemoinho de energia durou só uma fração de segundo! As primeiras estruturas da matéria começam a aparecer, mas cuidado, elas ainda são muito estáveis! Uau! E essas são as estrelas? As primeiras estrelas e planetas demoraram milhões de anos para se formar! Mas isso não acaba aqui. O universo está em expansão constante. E eu aposto que vai ficar maior e maior para sempre! Muito bem. Chegamos ao presente. Aqui vocês podem comprar um souvenir da viagem. Maravilhoso! Com certeza, foi uma das jornadas mais épicas de todos os tempos. É! Ver uma estrela nascendo é meu passatempo favorito nesse universo. Hã? E quantos universos existem por aí? Estamos agora na grande sala da caverna de Altamira, na Espanha Paleolítica. É o quê? Alguém acha mesmo que isso é arte? Os Neandertais são os primeiros artistas da história. Com esses rabiscos na pedra, seriam recusados em qualquer museu. Recusados, é?